isso foi decente, bom trabalho.
box para o box. Entre nesta porta. Acione o RS. É hora de usar um pouco de carga. Vai, vai, vai! Volte a acelerar. Gere algum calor nesse pneu.
conhece o modo de ultrapassagem. Temos que passar. Esta é a nova volta, mais rápida do que podia. Acionar o RS e gastar um pouco dessa energia. Thank you.
trás é de 6,7 segundos. Da bateria está alta. Vamos acionar o ERS para aumentar o ritmo. Acima da meta de combustível, você pode forçar mais o motor.
se preocupe se o carro de trás tentar ultrapassar você. Ele tem uma condição de tempo. Agora, por favor, pit stop nessa volta. Certo, a diferença atrás é de 10,3 segundos. A aderência deve começar a cair logo. Não vamos conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Acione o ERS. É hora de usar um pouco de carga. Pronto, sai agora. Na linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.
Atrás tem uma punição de tempo. Não brigue por punição com ele. Não queremos perder o carro. Thank you.
Acionar o RS e gastar um pouco dessa energia. Nossa diferença atrás é de 13,3 segundos. Em torno de 4 voltas de combustível.
restam duas voltas de combustível. Thank you.